A vitamina D é produzida na nossa pele quando tomamos sol. Mesmo assim, muitas pessoas têm carência dessa vitamina. Seja por passarem muito tempo dentro de casa, dentro do trabalho, dentro da escola, seja por estarem sempre com protetor solar, ou porque tem algum polimorfismo genético, alguma variação que faz com que essa pessoa produza menos mesmo vitamina D. E no caso de deficiência, a pessoa ela pode desenvolver raquitismo, osteomalácia, dores ósseas, osteoporose, depressão, fraqueza muscular, mau humor, cansaço e até doenças autoimunes. O exame é o 25-OHD3 na corrente sanguínea e nós podemos suplementar a vitamina D, como ergocalciferol ou vitamina D2, que tem uma disponibilidade média, ou vitamina D3, que é o colecalciferol, que tem alta disponibilidade e mais eficaz para aumentar as concentrações de vitamina D no plasma. Porém, a vitamina D2 também tem vantagens, porque ela pode ser menos tóxica, mais segura e não é obtida de alimentos de origem animal, então pode ser utilizada por veganos. Consulte um nutricionista para mais informações.